Ah, sim, sim, que eu Espera aí. Nós vamos entregar. Firmino. Ao Firmino, como irmão. Firmino. Olha. Por indicação. Por indicação da filha Graciete, a organização vai entregar a prendinha ao Firmino, irmão do Alfonso. Dona Bárbara, vida cheia, combatente, a desta grande mulher. Ter Dona Bárbara entre a gente é para nós honra e prazer. Não. Bem-vindas à primeira Charme e Graça de Grangiú. Para o sério e na brincadeira, logo a família encantou. Estás mesmo. Então, muito obrigada. Eu sou uma bem-vinda. Olha, uma bem-vinda. Não é por teto. Obrigada. Bem-vinda. Bem-vinda.